Oi pessoal, hoje vou falar mais um pouquinho de visagismo, que é a minha especialidade, é o que eu mais me dedico, é uma coisa que eu estudo muito, e explicar um pouquinho para vocês, para quem ainda não sabe, o que é o visagismo. O visagismo é uma técnica de personalização e harmonização do seu visual de acordo com sua personalidade. Então, às vezes a pessoa tem dúvida do que vai cair melhor no seu visual, seja na cor de cabelo, seja no corte de cabelo, no penteado, na maquiagem. Então, isso são coisas que são super importantes. Às vezes a pessoa se inspira com um determinado visual, que muitas vezes não quer dizer nada com a sua personalidade. Então, isso é uma coisa muito importante, porque a pessoa acaba se olhando no espelho depois e não se reconhecendo. Então, isso é uma coisa muito séria, a personalização, a personalidade está de acordo com o seu visual. Então, para quem quiser esclarecer mais, quem quiser conhecer um pouco e quiser fazer um trabalho de visagismo, eu estou aqui à disposição de vocês para dar uma consultoria e esclarecer todas as suas dúvidas e lhe ajudar a encontrar o visual adequado com seu formato de rosto, seu tom de pele, tipo de cabelo, profissão, estilo de roupa que usa. É um trabalho bem, muito mais que conceito, e sim uma personalização mesmo, uma coisa muito séria, inclusive, porque a nossa personalidade, ela reflete o que a gente é. Então, isso é uma coisa que é muito importante estar super de acordo. Então, essa é a minha especialidade, é isso que eu gosto de fazer, é isso que eu trabalho. Então, para quem quiser conhecer um pouco mais, me procure, que eu vou ter o maior prazer em prestar essa consultoria. Tá ok? Um beijão e até lá.